Esta é a 7ª edição da IWE e o tema que sustenta a mesma, passa a redundância, é o mundo sustentável, portanto, em que se vão abordar problemáticas que têm a ver com a biodiversidade, porque se está a comemorar o Ano Internacional da Biodiversidade, o Ano Internacional de Combate à Pobreza e à Exclusão Social, também a década, estamos a meio da década, neste caso, para a educação para um mundo mais sustentável, em que se pretende envolver o máximo possível de agentes e de entidades nessa problemática. Estamos também na segunda década de erradicação do colonialismo e mais dois subtemas que são a cultura de não violência em relação às crianças e também porque estamos na década de ação para as questões da própria água. Portanto, a ISEC tem com estes objetivos envolver todos os agentes da própria escola, desde centros a funcionários e aos próprios estudantes, e também entidades externas que têm responsabilidades neste domínio. Teremos cerca de comunicadores de 10 países diferentes. Portanto, desde o Brasil, Espanha, Alemanha, Áustria, teremos alguns comunicadores desses países. No que toca aos comunicadores de Portugal, teremos, por exemplo, o professor Dr. Fernando Rebelo, que irá falar um pouco sobre os riscos e catástrofes no âmbito também da climatologia. Teremos o professor Dr. Dinis Ferreira, com a Educação para a Sustentabilidade. Teremos também o professor Dr. Nuno Carvalho, daqui da ESEC, sobre o desenvolvimento e sustentabilidade também. E o professor Dr. Jorge Paiva, que falará um pouco sobre a biodiversidade. Teremos também aqui pela ESEC várias exposições, desde exposições de fotografia até exposições relacionadas com a antropologia. Teremos também alguns momentos de música. Teremos também animação na área do fitness, esta em conjunto com uma parceria com a Câmara Municipal de Coimbra, no âmbito da Quinzena da Juventude. Teremos também, e esta será uma das inovações da Semana Internacional da ESEC, um concurso de vídeo sobre o tema da sustentabilidade. Convidamos então todos que queiram vir até à Escola Superior de Educação entre os próximos dias 19 e 23 de Abril. O programa está já disponível no nosso site, que podem aceder através da própria página da ESEC. E esperamos também que depois haja continuidade desta iniciativa, já que estamos a comemorar o Ano Internacional da Biodiversidade, para além das décadas que estão em curso, que não se esgotam nunca aqui e que terão continuidade no futuro com outras iniciativas da escola e de organizações que estão ligadas a estas problemáticas.